Alô, você ligado no canal das simulações. A bola está no centro de campo, apita o árbitro e começa mais uma simulação, 20ª rodada do Campeonato Brasileiro. Valendo a liderança, sim senhor, porque se o Inter perder ou empatar com o Corinthians, o Flamengo só depende deles para gritar bem alto e claro: segue o líder! Então é em 4K HDR aqui no canal das simulações, você vai ver Flamengo e São Paulo. E sim, a galera me pediu muito durante a semana. Cara, traz jogando, velho. Para de trazer CPU pra CPU. Até traz CPU pra CPU, mas a gente quer ver jogando. Então eu tô trazendo jogando pra vocês em respeito à grande maioria da galera. Porque CPU, CPU, a gente já viu que realmente não tem aquele grau de simulação de realismo como jogando, né? Então, beleza. Vamos que vamos. Deu 6x0 pro Flamengo. Já pensou o Flamengo ganhar 6x0 do São Paulo lá? É, pode ser, não duvido. Mas, né, teve 7x1 da Alemanha no Brasil, a gente nunca imaginou que ia acontecer aquilo. Só que, vamos fazer aqui. E com chuva. Eu acredito que vai chover muito amanhã, possivelmente, talvez não. Hoje tá chovendo muito aqui no Rio. Então, vamos ver que é um ingrediente a mais nessa simulação. As escalações estão mais próximas, eu creio, da realidade, né? Porque eu trouxe, estou trazendo mais próximo do jogo. Não sei se a Rascaeta joga, tá? Não sei, nem Rodrigo Caio, mas peguei essa escalação aí e eu acho que pode acontecer. Eu acho que se estiver chovendo pra caramba assim, pode ser até arriscado botar o Rascaeta aí de lesão e o Rodrigo Caio, mas tudo pode acontecer, então vamos. Olha só, São Paulo chegando já trocando bola com qualidade do Leonel Alves pra cima, tira Felipe Luiz, olha a chuva atrapalhando um pouco, a bola vai embora, de momentos a bola para também nos buracos de chuva, e olha só que bola, que loucura, São Paulo chegando, vem pra cima do Flamengo, vai Gerson, não consegue chegar, São Paulo tocando bonito o tricolor, rapaziada, modo estrela tá bem, lá vem pra cima, hein, que isso, por enquanto não deu pra respirar aqui, só tá São Paulo, hein, isso, Rodrigo Caio, vamos pra cima deles, Bruno Henrique, pode ser um contra-ataque, tirou pra driblar, perdeu ali, não pode perder a bola, Hugo Souza, segura, que fase, moleque bom esse Neneca, grande goleiro, jogadorzaço, cria do Flamengo, olha só, Everton Ribeiro, tá tentando a bola com o Vitinho, a bola sobrou o Vitinho, o Pedro ali pelo meio, que bola pro Pedro, parou na cara do gol, vai bater, pra bater, olha o gol do Flamengo, olha o gol, que é Flamengo! Gol do Flamengo! Que bola, galera! Que jogada! Bonita, bem trabalhada. E olha como conseguiu passar ali, né? Por debaixo do braço do gol. Claro que a bola molhada é complicada de você defender. 1x0, passa rápido a bola, né, cara? Às vezes pode passar muito rápido, tá lisa demais. Já é 1x0 logo no início, já dá. Olha que o São Paulo começou sufocando, hein? Vamos tocando bola, Maurício Isa. Jogada do Vitinho aqui, hein? Jogada do Vitinho. Passe do Vitinho pro Pedro. Aí vem o time de São Paulo, tocando bola, tentando passar, botar nas costas ali do Rodrigo Caio, já chega o Inter pegando a bola. Com tranquilidade, tem o Gerson passando, Felipe Luiz. Arrascaeta pelo meio. O uruguaio já toca a bola ali pro Everton Ribeiro, que está um pouquinho mais recuado, dando mais posição lá para frente pro Vitinho. Joga junto com o Pedro e o Bruno Henrique. Olha a bola, tentativa ali pro Arrascaeta. São Paulo já abre um contra-ataque na velocidade nas costas do lateral esquerdo do Flamengo. E agora o Flamengo tem que vir. E Diego Alves vem no gás, hein? Rodrigo cai em cima dele. Deu falta, não sei que falta foi essa, mas tudo bem. Bola para a área do Flamengo. Ali quem caiu foi o Daniel Alves. Não deu falta. Com certeza ele vai lançar para a área. Pode até tentar bater pro gol. É, jogada ensaiada. Foi lá no segundo pau. Vamos lá, Flamengo. Maurício Isla. Pedro. Olha o contra-ataque do Flamengo. Clarinho, hein? Bruno Henrique partiu na velocidade. Desarmado ali. Tentei cair pra dentro, velho. A marcação ficou ligada ali. Esticou a perna, tirou a bola. São Paulo tá vindo como, velho? Tá vindo no veneno, hein? Tem que
se ligar muito nas jogadas do tricolor. Diego Alves. Diego Alves foi boa, né, cara? Daniel Alves. Arrascaeta. Vitinho, de novo. Olha, olha o cruzamento. Deu que o Pedro estava na frente. Eu tenho as minhas dúvidas. Mas tudo bem. 53% de posse de bola. Olha o São Paulo de novo. São Paulo jogando, indo bem, vindo para cima. Olha o chute pro gol. Eu tentei também pegar lá a escalação do São Paulo mais próxima. Os dois times aí estão próximos do que deve acontecer aí no dia do jogo, exceto algumas mudanças. A possibilidade de rolar uma live no dia do jogo também, às 14 horas. A gente vai tentar fazer, confirmar na comunidade e no Instagram do canal. Você que não faz parte do Instagram do canal, Bartola Gamer, vá no Insta. A gente tem várias curiosidades, a gente está sempre mostrando coisas, falando coisas sobre aqui do canal. Aí é falta, a gente não deu. São Paulo já aproveita a situação e tá tentando já meter um contra-ataque. Tudo passa ali pro Daniel Alves. Já ia falar Diego Alves de novo. Arrascaeta. Bruno. Felipe Luiz. Tentativa de lançamento. A jogada agora é pela esquerda. Com qualidade, Felipe Luiz. Everton Ribeiro. Desarmado, não. Recupera o Flamengo. Grande jogada ali. Bola de primeira com o Vitinho. A defesa não caiu na jogada. Lembrando que com a gramado molhado, os jogadores escorregam e tal. Então, assim, algumas jogadas, às vezes, até a gente pode tentar causar ali, né? Um desequilíbrio. Olha que passe bonito! Que passe bonito! E o Diogo Souza se revolta. Porque o São Paulo, olha esse passe do Daniel Alves, mano, que é isso, jogo, se fosse gol, ia ser um golaço. Então, um três dedos ali, maravilhoso. 40 minutos de jogo, 1-0 Flamengo, mas o jogo tá bem equilibrado. Mais uma vez São Paulo. Outra vez a bola entre Daniel Alves ali, sempre a bola passa por ele, ele que está distribuindo as jogadas, Neneca, falhou Neneca, olha o gol, é do São Paulo, Igor Gomes no segundo, é, falhou, podia ter gol pego, do São Paulo. Essa jogada aí facilitou, né? Facilitou aí pegar o rebote em São Paulo. Mas a jogada começa sempre ali com os passes do Daniel Alves. Ali. Essa aí, cara, não era um chute tão forte para ele ter espalmado. E aí, geralmente, não se deve espalmar para o meio, né? A defesa deve espalmar para os lados, né? Espalmou para o meio. Olha lá, não foi tão forte. Dava para ter segurado essa aí, que realmente impossível. Gol do São Paulo. São Paulo empata o jogo no Maracanã. Um resultado que não é agradável pra gente que torce pro Flamengo. E pra quem torce pro São Paulo também não é agradável, porque pra nenhum dos dois depende. Os dois dependem de vitória. Essa é a verdade. Os dois vão vir pra cima, porque os dois dependem de vitória. Primeiro tempo ainda. Já vai, vamos pro segundo tempo. Eu falando pra vocês que o São Paulo tá jogando uma partida muito por igual. Termina o primeiro tempo. E aí o Igor Gomes e o Pedro fazem o primeiro gol. Você que tá chegando aí, é flamenguista, é tricolor, não deu like, já chega dando like, mete o link de like. E a gente vai pra cima. Vai pra cima, meta pra começar. É pra cima. Vamos com muito like pra cima. Tem todo o segundo tempo pra frente. Vamos ver se a gente vai fazer as mudanças em algum momento. E vamos ver o que vai rolar. Então, por enquanto, 1-1 com muita chuva no Maracanã em 4K HDR. Da qualidade da chuva fica mais bonita, né? Exatamente. Olha aqui, bola pro Pedro. Pode bater pra fora. Na primeira chegada ia ser muito legal fazer um gol logo no início do segundo tempo, né? O
de São Paulo, eles fizeram de propósito, eles abriram bastante porque viram que ele ia ter dificuldade. Olha o Flamengo jogando. Comunicação com o Bruno Henrique ali e o Pedro não dá certo. Vitinho, meio apagado no jogo, tirando aquele passe lógico no primeiro gol. Olha como o São Paulo toca a bola, não demonstra muita pressa. Arrascaeta. Aí o Uruguai com a bola dominada. Vai tentar com o Pedro. O Pedro vai procurar o Bruno Henrique. A marcação chegou ali, se o juiz não dá falta, eu não sei não, hein. Se o juiz não dá falta ali no meio daquelas dois jogadoras ali, não sei não. Tudo bem, não deu nada. É o São Paulo tentando meter o contra-ataque ali em cima do Rodrigo Caio. É contigo, Vitinho, hein? É contigo para puxar esse contra-ataque. Olha a bola do Vitinho, o Pedro parou. Ah, não! Mentira! Tu deu impedimento? Deu falta? Tu deu falta? Tu tá de sacanagem, tu é ladrão demais, filho. Ombro a ombro, corpo a corpo, que isso? O jogador tropeçou na minha... Que isso, velho? Ia parar na cara do gol e ia de gato ao goleiro. Cara, que roubalheira, mano. Me revolta essas roubalheiras no pé, velho. Não é possível, mano. Deu falta. Que cara descarado, velho. Eu quero ver se isso acontece com o CPU. Vamos ver. Isso, Flamengo. Vai, Vitinho. Lá em cima, Vitinho. Ah, que droga, velho. Aí o São Paulo. Esse jogo é importantíssimo. São Paulo, o Flamengo não pode empatar. O Flamengo não pode perder. O Flamengo tem que ganhar. Vamos, Bruno Henrique. Que isso, meu Deus do céu. 58 minutos de jogo. O Flamengo estava ganhando a partida. O São Paulo aproveitou o erro do goleiro do Flamengo. Gerson, Felipe Luiz, Arrasca, Everton Ribeiro. Ah, me dá essa falta. Vai dar cartão pra ele? Não vai dar, né? Tu não vai dar, né? Por que que tu ia atrapalhar meu condenar minha jogada, cara? Meu Deus, cara. O juiz roubou de novo, velho. Ia jogar ali, cara. Parou minha jogada. Brincadeira. Aí, ó, já fechou a defesa toda. Tá de brincadeira. Fechou, já montou toda a defesa do São Paulo de novo. Tá de brinca, velho. Não acredito, mano. É pra roubar mesmo, né, cara? É pra roubar mesmo. Ninguém tá vendo. Aí, cartão amarelo. Vou fazer mudança aqui, cara. Não tô suportando muito aqui. O Michael pra cá. Não tem jeito, né? Não tem muitas peças pra poder mexer nessa situação aqui. Vambora. Fazer o Michael pro jogo. Falta pra área, Daniel Alves, cobrança. Tira de cabeça Rodrigo Caio. O jogo tá naquela emoção que a gente conhece. De novo Rodrigo Caio. O São Paulo tenta ali pelo alto. Tentou um cabeceio. Bola passa direto. Chuta pra longe o goleiro do Flamengo. Manda pra longe. Tem pressa o Flamengo. O Flamengo não quer empate. O Flamengo não quer saber do empate. Daniel Alves, cara. Tá jogando uma barbaridade. É mais um escanteio, mais uma bola pra área do Flamengo. São Paulo já fazendo também as suas próprias mudanças. Olha a jogada pra área. Tira Bruno Henrique de cabeça. Chuta pro gol São Paulo. Olha o cruzamento, Felipe Luiz. Perde a bola Bruno Henrique. Arrasqueta recupera a bola. Ixi, meu Deus do céu. Ia dar falta minha ali, cara. É muita sacanagem. Sim, sabe agora, hein?
É agora que eu acredito. Ah, não! Não, não, não! Tava impedido, velho! Não é possível, velho! Nossa senhora! Eu já não sei mais o que esse cara tá fazendo aí, velho. Mas é contra tudo e contra todos. Gente do céu! Ô, Diego, ô, Hugo Souza! Tá mordendo a bola, Hugo Souza? Que isso? Agora tá complicado. Olha o São Paulo chegando! Nossa, cara... ...76 minutos... É o Flamengo no contra-ataque. Nada acontece. Só chove no Maracanã. 1-1 o jogo. Arrascaeta fez o drible, passou. Caraca, mano, a bola sobra sempre pra eles. Toca. Olha o Michael. Bola pro Bruno Henrique, do jeito que ele gosta. Que golaço! Só que é Flamengo, pô! Pra cima deles! Bruno Henrique pra cima deles! Contra tudo e contra todos! Gol do Flamengo! Joguei de lado. Joguei de lado. A bola quase que não chega. Olha como a água está fazendo 4K, né? A água explodindo assim na rede para tentar ir com vocês. Muito bom. Cara, é um gol de diferença, cara. 80 minutos, é importantíssimo. Mas é um jogo muito complicado de se jogar. Não só pela questão da física, né? Mas também por causa da chuva, aquela coisa toda. Olha como a bola vai, cara. É complicado. Mas também porque, cara, não, nada está saindo direito. Vamos ver se a gente consegue agora dar essa invertida aí. Tira a bola pra longe o Flamengo. Essa vitória é importantíssima. A bola sobrou pro Pedro. A bola sobrou pro Pedro. A bola sobrou pro Pedro. Olha o gol do Flamengo. Segurou o Mengão que eu quero ver. Chega o líder do Flamengo. Recuo errado, mesmo cansado, esgotado fisicamente, Pedro tá em todas e faz o gol dele. O Flamengo é 3 e o São Paulo é 1. Chove muito no Maracanã. ...85 minutos, pra quem desistiu, foi embora, não viu o vídeo até o final. Esse não é torcedor 100%. Torcedor 100% fica até o final. Espera, acredita no seu time até o último segundo. Porque isso é um torcedor. E é isso que vai acontecer. A simulação tá assim, desse nível. Olha só, São Paulo ainda tem chance. Neneca, o Gol Souza no gol do São Paulo. Que jogo é esse? Olha o gol. Victor Bueno. Caraca, mano. Que isso? Gol do São Paulo. Que jogo, velho. Acredite se quiser. Olha o toque do Souza, do Hugo. E olha o Isla agora. Nossa, isso não acontece normalmente. Só quando a máquina quer pelar um pouquinho, às vezes aquela coisinha assim esquisita, né? Muito esquisita assim. Olha o domínio do Isla. Vamos ver se ele vai defender assim de novo. Não vai, né? Tá de brincadeira. 88 minutos. Se segura, malandro. Que brincadeira tem hora. O Flamengo ganha de 1-0. Jogo treteira. Ô, Felipe Luiz, já morreu, Felipe. Acabou o motor. Largou
bagulho doido. Tá ligado, não acabou o jogo ainda não. Deixa sair, deixa sair. O juiz deu 4 minutos de acréscimo. 4 minutos de acréscimo. Um 3-2 no Maracanã. Já vai deixando seus palpites pro jogo de amanhã, de domingo. Quem vocês acham que vai ganhar e por quanto? Tá ligado. Isola, chuta pro mato. Que é jogo de campeonato. Vale a liderança. Galera, que jogão de bola. Muito obrigado aí pela presença. Quem gostou daquela curtida, aquela comentada, compartilha se for possível. E se não for inscrito, chega mais. Até a próxima. O Flamengo é 3, o São Paulo é 2. E amanhã, domingo, live, se Deus quiser, a gente tá aí, 14 horas. Jogão de bola, galera. Segue o líder, se Deus quiser. Valeu, até a próxima e eu fui.